agora é o seguinte, eu vou fazer uma surpresa para você. Vamos tocar uma balada brasileira. Quem adivinhar vai levar um uísque de 40 anos. Quem adivinhar o nome da música, hein? Eu acho que o rapaz que eu já conhece esse arranjo. Não vou falar nada. Alto presente. Ok? Ok? Segura a fermata, tá? Ok? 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 Mm-hmm.